Olá, meus irmãos, bom dia, que a graça e a misericórdia do Senhor seja com você. Meu desejo é que você se enche mais do Espírito Santo. Bom, eu tenho falado sobre o desigrejado, né? Pessoas, tanto dentro da igreja, um desigrejado, e tanto aquele que não vai para a igreja, que acha que pode ser um cristão, que é também um desigrejado. Bom, eu acho que é um egoísmo, né? Egoísmo da parte da pessoa, porque visto que a Bíblia, né? A Bíblia ela nos ensina para nós congregarmos, para nós ter companheirismo com o outro, para nós não sermos uma pessoa que não consegue conviver um com o outro. A própria Escritura diz para nós não deixarmos a nossa congregação e a finalidade é de nós se juntarmos um com o outro, louvar o nosso Deus, levar o nosso sacrifício ao Senhor de adoração, né? Deus ama isso, quer isso de cada um de nós. Ele pediu isso no cenáculo, se reunisse ali, até que do alto fosse revestido o poder. A igreja é onde você vai entregar seu dízimo, entregar sua oferta, a fazer essa contribuição, vai somar junto com aquele grupo de irmãos e você vai louvar o Senhor, apresentar o seu cântico, vai dar amém, vai dar glória a Deus, você vai ir ao altar, você vai orar, você vai clamar, você vai interceder. É momento de as brasas no altar, as brasas, cada um irmão é uma brasinha e vai se enchendo do poder de Deus e aquela atmosfera do culto ali, de repente o irmão dá glória a Deus, aquele outro irmão dá glória a Deus, o poder cai sobre o pregador, dá unção, prega a palavra, e causa libertação, cura divina, poder do Espírito Santo, batismo do Espírito Santo. Sabe, a igreja é muito importante, eu não sei por que as pessoas pararam e ter o desejo de ir para a igreja. E o profeta de Deus diz que sob qualquer circunstância, o cristão é uma alegria estar na igreja. Sob qualquer circunstância, eu creio que a mensagem vai lá dentro. Pode estar dia chuvoso, pode estar dia nublado, pode a igreja ser murmurona, o pregador pode pregar demorado, o litigante pode cantar o mesmo louvor. Sob qualquer circunstância. O que acontece é que as pessoas são egocêntricas demais. Hoje vivemos no tempo do vitimismo, que é tudo do seu jeito, não tem mais cordeiro. Parece que a igreja, parece que não tem mais cordeiro. Quando um crente deixa de ir para a igreja, fala que não quer mais ir para a igreja, consegue ser um cristão sem ir para a igreja, meu irmão, vai perdoar. Mas você não é cordeiro, você é um bode. Ou você está fazendo papel de bode, um dos dois, né? Você precisa estar na igreja, você precisa ser corrigido, repreendido, você precisa exaltar o Senhor, se alegrar no Senhor. Acontece engraçado, eu fiz meus cálculos aqui, olha que interessante, o dia tem 24 horas, a semana tem 168 horas, o mês tem 172 horas, o ano 8.064 horas. Vamos dizer que temos culto uma vez na semana, aos domingos, vamos dizer assim, né? Ou na quarta, ou na sexta, ou no sábado, depende da sua igreja. 2 horas de culto, que não é 2 horas, geralmente são 1h30 a 2 horas. 2 horas de culto. Em cada domingo do mês, você vai ter 8 horas dedicado, né? 2 horas do seu dia, de 24 horas. Em um dia. Em um mês, de 168 horas que Deus lhe dá, você vai ter 8 horas dedicado ao Senhor em um culto por mês. 4 cultos. No mês, Deus te deu 672 horas. E você vai retornar ele 8 horas para ele.
de 672 horas. Você não consegue devolver 8 horas de adoração ao Senhor? Você se enfada? Você não consegue? Meu Jesus amado, Deus te dá 24 horas no dia, você não consegue ter 2 horas para dedicar ao Senhor durante a semana. Bom, no mês deu 672 horas, você não consegue devolver 8 horas. No ano, Deus te dá para você 8.064 horas. Você acha muito devolver? Tendo um culto no mês apenas. Tendo um culto no mês. Olha aqui, presta atenção. Deus te dá 8.064 horas. Se você devolver um culto no mês de 2 horas, você vai devolver 84 horas para o Senhor de adoração. Menos de 1%. No ano todo, de todos os seus horários que Deus te dá, de todos os horários que Deus te dá, 24 horas por dia, 168 horas por semana, 672 horas no mês, de 8.064 horas no ano, de saúde, de vida, de conquista, de alegria, de trabalho, você acha ruim devolver menos de 1% ao Senhor, indo para a igreja uma vez na semana. Bom, meu irmão, eu vou dizer uma coisa bem clara para você, minha irmã, meu irmão. Se você acha muito, é porque Deus não é merecedor. Você está dizendo, Deus não é merecedor do meu tempo. Né? Davi disse assim, alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Como é bom. O cristão, ele não vê, diz o nosso profeta, e eu concordo com ele, o cristão não vê a hora das portas do tabernáculo, as portas da igreja se abrir, para ele poder se assentar no seu lugarzinho, para ele poder levantar as mãos e dizer, oh meu Deus, como é bom estar aqui, longe daquela fornalha daquele mundo, longe daquela correria do dinheiro, da fama, né, do profissionalismo, daquele barulho de trânsito, daquele pecado infernal. Aqui é um lugar de refúgio, aqui é um lugar onde minha alma faz contato com o Senhor. Você pode dizer assim, ah, mas em casa faz contato com Deus. Faz muito, né? Nessa era de celular, de internet, faz muito, né? Meus irmãos, preste atenção. Se você for sábio, você não vê a hora de as portas da igreja se abrir. Não vê a hora do domingo chegar para você recorrer lá, clamar por misericórdia. Porque durante a semana toda você, com certeza, desagradou Deus. Desagradou, né? Ainda tem igreja que tem 2 cultos na semana, 3. São mais felizes ainda quem tem um culto de oração, quem tem uma escola dominical, tem quem tem culto à noite. Mas a maioria tem um culto por semana. Você deveria estar feliz, recorrer, como aquela cidade de refúgio no Velho Testamento, recorrer o mais rápido possível para chegar lá, Senhor, estou aqui para te adorar em paz. Em paz do perseguidor. O perseguidor está lá fora querendo me matar, roubar, destruir, acabar comigo, me desviar minha família, eu, tudo, a minha mente. Mas aqui estou seguro. Se eu pudesse não sair deste lugar, já houve o culto da gente não querer terminar, não querer chorar e acabar, oh meu Deus, mas só na outra semana. Você está entendendo? Faça uma limpeza da sua mente, leia a Bíblia, para que retire toda essa sujeira. Esse pensamento, só trabalhar, não tem tempo para Deus, isso aí não é de Deus não, irmão, é do diabo. Quando você tem um serviço que te atrapalha a servir a Deus, você não vai ser próspero. Se você for próspero financeiramente, você não vai ser próspero espiritualmente. Tá entendendo? Não vai ser. Não vai ser. Porque não tem como um cristão ser próspero no lar, financeiramente, espiritualmente, sem cultuar o Senhor, sem adorar o Senhor, sem ir para a igreja. Eu desconheço. Você vai ser amargo, seu casamento vai ser amargo, suas finanças vai ser amarga, seu espírito vai ser amargo, devedor sempre. Aí depois vai perguntar, por que que meu casamento dá errado? Por que que as minhas finanças dão errado? Por que que esse carro só quebra? Por que que só isso, só desgraça, só doença, só tristeza, só amargura? É claro, meu irmão, você não tem tempo para adorar a Deus, minha irmã. Você não tem tempo para adorar a Deus, você não quer ir para a igreja, você não quer Deus. E depois quer que Deus esteja em todas as suas coisas? Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça.
Tem que praticar justiça como cristão, como filho de Deus. E as demais coisas que você não é acrescentado. Irmão, vá para a igreja. Você está em pecado, irmã. Você não deseja mais ir para a igreja, você está em pecado. Deus te abençoe, comece a orar. Vamos fazer um outro vídeo para amanhã nesse sentido, tá bom? Deus te abençoe. Olá, meus irmãos, eu sou o pastor Cléber Caetano, da Igreja Tabernáculo Shalom aqui em Neves Paulista, e em breve estaremos também em São José do Rio Preto. Se você gostou desse vídeo, compartilhe para que outras pessoas possam ser abençoadas. Inscreva no nosso canal, curte e comente. Deus te abençoe e até o próximo vídeo. Agradeço por...